Eu, como é que nós estamos? Bem, mais um vídeo para ouvir, desta vez a ver se vou até ao Porto. Mas para já, pronto, para já já está assim, né? Escurão, eu estou despenteadão, mas chegando lá vou iniciar. Fui! Bem, a situação corrente é, já não vou conseguir chegar ao Porto, já é tarde outra vez. Já tirei aqui umas fotos, no entanto vou pôr-vos aí. Aqui é o carro da polícia e coisa aqui, isto aqui tipo é uma biblioteca, pelos vistos. Esta torre já tinha visto bué vezes, mas não sabia o que era. Pá, o design disto está muito fixe, eu gosto. E há, estamos sem luz, é aquela situação já que já sabemos, né? Yeah, o edifício está fixe. Agora, como não vamos ao Porto, o que é que eu pensei? Aqui tem o parque, né? Esquece, as cores são tipo crazy. Curtia ter gente para fotografar aqui. Vamos ali àquela zona, acho que é daquele lado. Eu até vou cruzar já. Porque acho que é aqui esta zona, essa rua, ok? Que é muito perto de onde eu venho. Olhem aqui, doninhas. Do nada. Tipo, há bué de estímulo, há bué de doninhas no parque, tipo nada. E tipo, dá para chegar minimamente perto, se forem a pensar. Tipo, ela está aqui bué de perto de mim. Por causa disso é surreal, que a gente lá não tem. Vou até gravar com a câmara. Meu, que crazy. Ui. Subiu para a árvore. Meu, que tripante, né? Mas como eu estava a dizer, este parque também é foda. Como eu estava a dizer, aqui esta rua acho que é tipo a rua dos chinocas. Tipo, aqui há mesmo bué das chinocas, tipo, aqui nesta zona, principalmente aqui nesta zona, vocês começam a ver bué chinocas na rua, tipo, bué novos, acho que estudam todos aqui o caralho. A cena é que imaginem, eles têm mesmo bué da pastel, segundo o que eu já percebi, então parece que esta rua é tipo a rua deles, tipo onde os gajos moram, tipo os têm aqui, óbvio, também acho que não têm, e é mesmo tipo, pá, grandes vidas, a ostentação máxima. Olha, aqui está outro, estão a ver, tipo, há bués mesmo, aqui nesta zona há mesmo bués, isto é tipo tudo deles. Eu só tenho de descobrir onde é que é, exatamente, eu sei que é aqui, mas não sei onde. E já passei por um, há bocado, num G-Wagon, assim só naquela. Eu precisava de ver onde é que eles moram. Não sabendo, acho que vou voltar para trás, na verdade. Para trás, tipo ali mais para uma zona ali de bares e cenas. Ou então, naquela outra direção. No entanto, vou já tentar descobrir se é para ali ou se não vale a pena ir para ali. Ai, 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 ai. Uma vez já não consegui ir ao Porto, porque o Porto eu curtia, porque o Porto, segundo o que eu percebi, tem hotel. Pronto, e é Porto, né? E tem grandes carros, né? E eu queria fotografar uns. Pronto, afinal nada de especial ali. Tem só umas acomodações fancies ali naquela zona. Mas lá está, a probabilidade de encontrarmos assim cena, coisa e tal, que faça valer a pena, se calhar não. Não sei se isto está bom para mim, se não está. Mas vou atravessar na mesma. Aqui eu nunca sei para onde é que tenho que olhar. Aqui é para a direita e aqui é para a esquerda. Isto costuma ter umas merdas escritas no chão, tipo a dizer tipo esquerda, direita, direita, esquerda. O que é bacana. Nem todas têm. Mas nos cruzamentos grandes têm, é bacana, por acaso. Aqui nesta rua temos tubos. Mayflower. Estes Mayflowers estão em todo lado. Não, restaurante China. Todo fancy. Olha, aqui está o galego. Ah, já. Tem mesmo cara de galegos, pá. Tem sim, senhor. Tem sim, senhor. Não vou mentir. Tem cara de galegos, sim, senhor. Castelama tubi. O teatro, pá. Uma merda é certa aqui em Inglaterra, é tipo, estes gajos têm bué teatros e é tipo, os gajos investem bué na cultura, esquece, falta teatros e cultura, não é?
Londres tem tipo 40 mil deles. Tem uma rua só para isto. Aqui já havia pelo menos dois aqui perto do centro, é este aqui, que já tem uma dimensão fixe, e é o outro que é enorme. Deve ser tipo o principal. Mas já deve haver mais. Acho que não tem aqui nada especial. Também. Ai, ai, vem Tiago ali dentro. É empresas, né? Se eu está na casa. Ah, já sei onde é que eu estou, meu. Estou na estação já. Sei que está aqui um trânsito descomunal. Uma bota do nada. Uma bota no meio da estrada. Uma bota no meio da estrada. Yeah, estamos ao pé da estação. Identifiquei logo quase o edifício. Ei, Transvover, coisa linda. Transvover. Jesus, mas isto é dos potentes. É do FDR. Ora bem. Vou dar uma volta por aqui, ver o que é que se passa. Na volta da estação, olha o gajo empurrar o gajo. Aí está, mais leirinhas giras. Não falta nesta terra, é leirinhas de olhos giros. Ah, já se não é costume. Meu, hein? A cidade realmente torna-se pequena. Parece um ovo. Pá, este vídeo está um bocado condenado ao fracasso, é um facto. Porque estou a gastar mais tempo a andar, obviamente, do que outra coisa, né? Mas pronto, estamos também a conhecer. Umas fotos foram poucas, opa. A cena é que eu tenho que conseguir arranjar tempo aí mais cedo. Eu só consigo por volta desta hora, das 4 da tarde, e o dia fica escuro, velho, parece. Neste momento ainda são 4 e tal, tipo, já está escuríssimo. Já eles acenderam as luzes e o caralho, portanto, foda-se, agora o gajo parou, os sinais não passaram, oh que caralho. E aqui tem passadeira, eu fico fodida naquelas que não têm passadeira, e que eu fico na dúvida se é para passar ou não. Eu vou por ali também. Devia ter cruzado a passadeira. Vou já cruzar aqui. Mas não faço puta ideia. Tem um bar de estacionamento de andares, isso é top. Não se vou dar as cidades. Tenho a meia caindo do pé forte e feio. Porra, como é que é possível? Uma meia grande para caralho. Está-me a cair tipo nada. Estava a cair tipo nada. Será que eu meti a meia ao contrário? Já estou por tudo. É impossível, a meia está sempre a cair, mano. Porra. Bem, acabamos nós. Vou pôr o barrete que isto começa a ficar mais escuro. Os gangsters começam a ficar mais ricos. Já estamos outra vez no sítio, ao pé do museu. Look right, ora cá está. Aqui diz para onde é que tens que olhar para ver se vem ou não. Look right again. Looks good. Sempre à toa, dá uma cor. Tentando por terrenos. E tentando lá atrás, não é muito isto também. Acabei por desligar a câmera, já amigos.
mesmo sítio, não é? Já existisse. Bem, vamos acabar por ir outra vez à feira, né? Que vamos outra vez no mesmo sítio. Bem, vamos aproveitar aqui este reflex. Mas eu tenho 50, não sei se vai dar. Deixa lá ver. Eu até gostei, não vou mentir. Classe A branquinho fica sempre bem. Olha, aqui também há. Ai, esqueci de trazer papel. Agora tenho o nariz aqui, foda-se. Aqui também há aqueles gajos que estão sempre a mandar aquelas merdices para o ar, sabem? Depois acerta nas pessoas. E os putos ficam loucos. Que cheiro. Meu. Este cheirinho. Arrebenta antes que o vídeo todo. Olha o puto, meio todo gangsta já, com esta idade. Ah, isto já está a ser revestido. Pois, também estava a ver se isto ia ficar assim, sem jeito nenhum. Ontem realmente não tinha muita piada. Agora já está a ser feito. Ah, fazem uma fogueira para os marshmallows. Olha que tripa. Mais. Fiz merda, mas Natal chegou. É tudo mesmo. Toda grande. Oh, I felt that. Yeah, I felt that. Always fun. Ah, palparem o homem, deixa o homem trabalhar. Eu quero. Apanhar aqui esta. Agora. Sinal que achei-me pausadões, pá. É isto, hoje está cheio para caralho. Oh meu, o que é isto? Até ela não bateu o carro do bebê nesta merda. Estou fluido. Reações de Natal. Com isto também não há muito mais para ver, né? Já cá tivemos ontem. Já está cheinho, mas não está tipo noite com bandas e quê, né? Portanto, hoje é mais o mesmo. Isto é cabra azar. Bem, vamos dar a volta e bazar. Não, foda-se. Outro. Vou aproveitar para apanhar aqui esta perspectiva. Calma. Vem autocarro, já sabemos o que fazer. Já? Uma vez a gente se aguenta. Mãos rígidas. Não aguentamos e ele também não vem para ali. Desgraçado. Ou não?
Ora bem, vamos lá trazer um bocado de movimento a isto, por favor. Mais movimento, mas está pouco. Mas tem que ser nos iluminados. Nos tem cor. Pá, eu acho, espero que tenha ficado focado. Mais ou menos, mas o autocarro até... Tenta agora. Aí, uma gritaria fora do normal, mas já parece vendo filmes. O gajo vai fechar esta merda com coisa, com ferro. Vai fechar a loja com ferro. Está a ficar perigoso. O gajo do delivery levou com uma pedrada. O barbeiro nunca leva com nada. O barbeiro é máfia. Vou passar ali naquela rua e eu vou fechar o vídeo. Amanhã ou outro dia tento vir mais cedo. Pista. Pá, primeira vez que passo aqui nesta rua. Também é bem comercial. Bem negócios locais. Olha, velharias. Ainda dói. E nesta cidade, não sei porquê, tem bem de merda em relação a Cuba. Não sei porquê, mas tem. Este papo é gigante. Olha só. O M8 pausadão. Esta bagaria pode ser de tamanho. Pá, gosto deste ser básico, mas gosto da configuração. Se eu olhar onde é que estou, para variar. Pá, aqui o gangsta do Peugeot vai ser para o primeiro Peugeot que eu vejo sem ser o cabio. Não, o cabio, o coupé. Ah, já sei onde é que estou. Bem, estou-me bem da louco. Acho que isto não é passadeira, mas... Fica só. Ninguém para, nem o caralho. Estou naquela zona das casas brancas. Parece London. Ah, esta zona é bacana. Agora já não sei se é para aqui ou se é para ali. Bem, deixa-me ir para aqui. Quer dizer, eu devia ter ido era pelo Asa. Precisava de passar supermercado, mas há aqui um também. Vai dar para trás para aqui. Eu já nem sei onde é que estou, na verdade. Oh, mantes. Segundo que... Eu não sei onde é que ando. Ainda está mal informado que tem forma de... Bem, gajo, olha o escudo do caralho. Meu, agora é que me perdi. Agora é que me perdi. Meu querido, agora é que eu não sei onde é que estou. Há uma combinação de coisas que eles fazem. Agora é que eu não sei onde é que estou. Eu sinto que estou bem perto, isto é só range. Eu sinto que estou bem perto, mas não sei do quê. Ah, já sei onde é que eu estou, acho. Acho que isto é aquele mar. Ya. Hã? Ya. Mais uma beiraria, vai ter grande pinta, meu. Vem ténis e o caraças, meu. Os gajos aqui têm grandes potes.
em termos de barbearias. E olha onde é que estou. Estamos bem. Estamos bem. Já faz anos. Um dia estamos juntos mais uma vez. Ah, é muito bonito, pá. Olha a vibe que aqui está no meio. Bem, é isto. Já estou a chegar ao mesmo sítio, portanto, vou encerrar o vídeo. É nóis, família. Estamos juntos. Fui!